Vamos ver o que que eu tenho que fazer aqui. Tá bom, pra onde a gente tem que ir aqui? Quem é que tá cantando aqui? É o setor de manutenção. Pera aí, o setor de manutenção a gente tem que o quê? Acho que a gente tem que descer do elevador. Onde tá o elevador? Eu não lembro onde tá o elevador. Temos cada sala gigante aqui. Opa, isso aqui é o elevador. Acertou. Faxineiro que não sabe de nada. O que está acontecendo? Eu acho. Acho que ninguém sabe de nada. Sabe de nada, inocente. Joga o tambor. Eita, nós. Vermelho não é muito bom, não. Me dá esse troço aqui. Eita, nós. Pera aí. A gente já joga esse troço na cara de alguém aqui. Só vira alguém pra gente jogar. Esse negócio aqui, toma! Isso aí, deu certo o plano. Agora a gente joga em você, toma, toma! Morre aí, velho! Ai, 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 ai! Toma na cara! Tem mais que levar na cara? E aí? Leva na cara, toma! Toma, toma! Não é você! Toma! Ai, ai, ai! Socorro, socorro, socorro! Ai, ai! Não, não, sai daqui! Ai, ai, ai! Pega esse negócio, vamos ver! Joga alguém! Isso! Morreram? Ai, meu Deus! Ah! Ah! Que faxineiro ainda não morreu. Vamos nessa. Peraí. Tem um cara grandão lá que a gente precisa explodir ele. Vamos pegar então o troço aqui. Vamos pegar esse negócio aqui. Vamos explodir a cara dele. Toma na cara. Leva na cara também. Ah! Deu certo. Toma no peito. Toma na cara. Toma na cara. Isso. Meu Deus. De onde vocês surgem? Não, cara. Meu Deus. Sai daí, sai daí. Toma. Pega esse negócio aqui. E joga em alguém. Ah, meu Deus, ai, que pega uma coisa aí, joga alguém, isso aí, morreu, morre aí, velho, morre, isso aí, vamos purificar o ponto de controle de novo, perfeito, eita, nós, me dá, sei lá, alguma coisa pra jogar aí, já vamos armado, toma, me devolve o barril aí, serve esse negócio aí, toma na cara, me dá esse troço aqui também, toma na cara, agora me puxa alguma coisa, toma na cara, Adorei. Muito bom. O que mais a gente tem pra fazer aqui? Eu lembro que da última vez esse troço me matou. Eu vi você. Não adianta. Toma. Que mais? Toma também. Toma. Isso aí. Gastem bala. Matamos todo mundo, eu acho. Porra. Uma caixinha aqui pra abrir de jeito foda aqui, ó. Pum. Eu acho que é pra cá. Janitor's Office. Cadê o faxineiro? E aí, faxineiro? Beleza? Água dura, quanto bole, quanto mexe, até que é nóis. Vamos ver o que a gente consegue fazer aqui. Abre a caixa de jeito foda. Quebra o vidro de jeito foda. Ó, tá acontecendo aqui. Opa, um elevador veio. É pra cá mesmo? Eu não faço ideia. Mas vamos seguir, né? Vamos seguir no fluxo. Eita, nós. E aí, tudo bom? Você vai virar um monstro? Com certeza. Meu Deus, que lugar gigante. Opa, dá pra purificar aqui o ponto de controle? Falar com o chefe da segurança. Onde está o chefe da segurança? Não consigo explodir as pessoas. Será que é pra cá? Que negócio estranho é esse aqui? Olha, dá pra matar esse negócio aqui. Véi, nem sei onde eu tô indo. Meu Deus. Cabine de segurança. Véi, quanto banheiro tem aqui, velho? Meu Deus. Por onde eu passo tem banheiro aqui? Destrói o banheiro aí. Quem tiver cagando aí também vai ser destruído. Tá, pra onde eu tenho que ir? Tá lá no posto pirando. As pessoas voando. Eu não estou entendendo nada. Eu não lembro nem da onde eu vim. Será que é pra vir pra cá? Eu vim pro lado errado? E aqui? Ah, é você! Consertar as bombas de refrigeração. Eita, não, tem uns caras aqui. Toma! Isso aí. Morreu? Toma! Esse com certeza morreu. Aqui eu me lembro que tinha mais um. Toma! Ah, não, você de novo não! Boy. Toma! Cadê o bicho voador aqui? Isso aí. Morreu? Toma! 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 Morreu todo mundo, né? Se teve inimigo, acho que a gente tá no caminho certo, hein? Ah, meu Deus! Aí, me dá uma pedra aí! Leva uma pedrada na cara! Me dá um armário! Leva um armário na cara! Ah, eu quero alguma coisa pra jogar! Toma no peito! Toma na cara! Meu Deus! Vamos purificar esse lugar aqui que tá difícil, hein?